civilizações no espaço visitando o planeta Terra. Em 1989, Ponderone, Itália. No final de setembro e início de outubro de 1995, a Itália foi parte de uma grande onda de aparição de UFO. Em três ocasiões, esses objetos pousaram deixando marcas no solo da província de Pondenone, ao norte do país. Os eventos sucederam no dia 22 e 27 de setembro em Arba e Malnizio, respectivamente, no dia 4 de outubro em Maniago. As três marcas eram idênticas de tamanho. Dez metros de diâmetro e nos detalhes apresentados sinais de exposição à radiação micro-ondas nas plantas causando a sua desidratação juntas às três marcas formam uma espécie de triângulo isósceles envolvendo o lago Redona, não muito longe de Friuli. O caso foi exaustivamente investigado pelo Centro Nacional Ufológico CUN e pelo Ministério da Aviação Civil da Itália. Os eventos em Arba aconteceram na noite do dia 21 para 22 de setembro de 1995, quando houve intensas manifestações ufológicas na região. No dia seguinte, 22 de setembro, um ex-marechal de carabineiros, a polícia italiana Roberto Boran, encontrou em sua propriedade uma marca circular com 10 metros de diâmetro e uma plantação de soja e alfafa. O militar constatou que as plantas dentro do ciclo se apresentavam murchas como se tivessem sido cozidas. No dia seguinte, ele resolveu informar o comandante dos carabineiros de Maniago, Marechal Lorenzo Rizzo, a qual efetuou uma inspeção e autorizou o professor Antônio Chilmiento, responsável por investigações científicas do CUN, a realizar investigações no círculo. Durante a sua investigação, ouviu especialistas em diversas áreas, chegando à conclusão de que a marca não poderia ser explicada através de fatos naturais. Do local foram obtidos diversas amostras, tanto dentro quanto fora do ciclo, tanto na superfície do solo quanto no subsolo, além de amostras de plantas. Uma análise em amostras de solo em local de pouso não prova que um disco voador tenha pousado no local. No entanto, permite eliminar diversas possíveis causas. No caso da Arba, não foram detectadas ações de agentes químicos e herbicidas. Detectou-se uma forte desidratação das plantas afetadas nas amostras de solo coletadas dentro do círculo. A atividade orgânica estava normal, igual às amostras do lado de fora da marca. Também foram encontrados pequenos invertebrados perfeitamente saudáveis em ambas as amostras, evidenciando que não houve alteração na vida microbiótica do solo. Culturas in vitro realizadas a partir dessas amostras confirmaram estes resultados. A análise mineralógica das amostras também não apresentaram alterações nas taxas de silicatos. As taxas de sais minerais comuns, como magnésio, potássio, cálcio, cloretos, nitratos, nitritos, sulfatos, fosfatos e amônia, também não apresentaram alterações. Entretanto, análises em DSC realizadas pelo Dr. Datilho revelaram que havia uma estranha anomalia na amostra coletada dentro do círculo. O material apresentado apresentava uma temperatura crítica de alguns componentes do solo acima da média. Isso sugere que essas amostras foram expostas a algum tipo de energia, possivelmente radiação micro-ondas. Esse tipo de exposição explicaria os efeitos observados nas plantas internas da marca, que pareciam terem sido cozidas. Estas características foram também identificadas nos outros círculos encontrados na mesma região e época, além de outros dois casos ocorridos em Luogozano, Campania, Avellino e Siciliano, Nápoles, em 1989 e 1990, respectivamente. Em Malnizio, a marca foi encontrada por volta às 18 horas do dia 27 de setembro de 1995 pela senhora Eliana Faveta. Ela mantinha uma plantação de alfafa às margens de uma rodovia entre Aviano e Malnizio. Logo após a descoberta, ela avisou a polícia. O mesmo investigador destacado para o caso de Arba foi contatado. Ao chegar ao local, ele constatou que ela era idêntica à encontrada em Arba, tanto no tamanho quanto nas características apresentadas. Ele coletou a amostra seguindo a mesma metodologia utilizada dia antes do outro caso. As amostras foram enviadas para análise e os resultados obtidos foram os mesmos verificados em Arba. O terceiro ciclo foi descoberto por Pietro Berzato, morador de Arba. Este ciclo também se encontrava em uma plantação de alfafa.
às margens de uma rodovia entre Maggiano e Campagna. Pietro, ao descobrir a marca, pensou que alguém havia espalhado algum tipo de substância colorante no local. Com brincadeira de mau gosto, resolveu cortar as plantas do local. O caso logo chegou ao conhecimento dos ufólogos do Cunha, o professor Antônio Chiumieto decidiu investigar o caso. Apesar de ter encontrado as plantas já cortadas, pôde realizar a mesma análise realizada nos outros dois casos anteriores. Os resultados foram semelhantes aos outros dois casos citados. As análises indicaram também que neste caso as plantas não haviam sido dobradas como nos dois casos anteriores. O professor Antônio emitiu um relatório que foi enviado à Força Italiana, que mantinha uma comissão de pesquisa falou: os documentos referentes a estes casos ainda não foram liberados e disponibilizados ao público por parte das autoridades italianas. 1950, Farmington, Novo México, Estados Unidos. No dia 17 de março de 1950, a cidade de Farmington foi invadida por um esquadrilho de ursos. A repetição foi tão grande que vários jornais noticiaram as suas primeiras páginas os acontecimentos. Um dos periódicos que deu mais ênfase ao acontecimento foi o Farmington Daily Times, que na sua edição do dia 18 de março de 1950 publicou que aeronaves foram vistas por centenas de pessoas que estimaram sua altitude em 100 metros, a velocidade de 1.600 km por hora. Segundo a publicação, pelo terceiro dia consecutivo, disse que os avistamentos foram vistos sobre Farmington. Nos três dias, os avistamentos ocorreram entre as 11 horas e 12 horas e dezenas de pessoas nas ruas viram os objetos. Os primeiros relatos de avistamentos davam conta que, por volta das 11 horas, as pessoas começaram a ver os objetos. Uma hora depois, todos os telefones da cidade, do jornal da cidade, estavam ocupados com moradores querendo saber o que estava passando sobre Farmington. A segunda esquadrilha cruzou o céu por volta das 15 horas. Nesta hora, as senhoras Wilson, Jones e Roy Hicks disseram que viram os ursos voando em formação. John Eaton e Edward Brooks notaram que um dos objetos era vermelho. Brooks, que foi da artilharia de cauda em um B-29 durante a Segunda Guerra Mundial, disse ter certeza que os objetos não eram aviões. Eles faziam movimentos impossíveis para qualquer avião. Eles voavam pelo menos 10 vezes mais rápido que qualquer aeronave que conheço. Quase que metade da cidade afirma que viu discos voadores. Centenas deles foram vistos nos céus ontem. Este martinho diz que foram 500 objetos. Seja o que for, eles causaram um grande alvoroço em nossa comunidade, escreveu o editor do jornal da cidade. Os objetos pareciam estar brincando de gato e rato nos céus. Eles aceleravam enormemente ao atingir velocidades inimagináveis, para logo depois parar, ignorando qualquer lei da física. Uma das testemunhas que estimou as suas velocidades em mais de 1.600 km, disse que eles eram duas vezes maiores que um avião B-29. Os UFOs foram descritos como tendo um aspecto metálico, e um deles que ia na frente como se fosse o líder tinha uma cor vermelha. Clayton Budge, gerente de negócios e capitão aposentado do Exército dos Estados Unidos, viu uma das testemunhas dos avistamentos. Budge estava andando na rua quando de repente viu os objetos no céu. Foi incrível, em menos de 2 segundos havia mais de 500 desses objetos cobrindo o céu sobre a cidade. Afirme como engenheiro do exército que eles viajavam a velocidade que nenhum dos nossos aviões podem alcançar. O relato de Budge foi confirmado por Joseph C. Francis Kiloff, empresário que estava na cidade para abrir uma nova loja, além de Bob Fultz e John Burrell, dois moradores de Farmington. Um dos relatos mais impressionantes veio de Harold Teacher, chefe do Serviço de Conservação do Solo de Farmington. Não sou engenheiro formado, mas tenho esses profissionais trabalhando comigo e por isso aprendi algumas coisas com eles. Esses objetos estavam a mais de 6 mil metros de altitude e ainda assim bem visíveis, o que me leva a acreditar que seu tamanho era gigantesco. Quando questionado sobre a possibilidade de ser um pedaço de algodão voando na atmosfera, ele foi enfático. Algodão? Perguntou. Se fosse um algodão supersônico com mais de 300 metros de comprimento... Só se fosse um algodão supersônico com mais de 300 metros de comprimento. Foi o policial Andy Andres que levantou a possibilidade dos objetos serem pedaços de algodão, o que foi rechaçado por todos na cidade. Foram 3 dias onde a cidade de Farmington tornou-se o centro da ufologia mundial. Apesar disso, todos os cidadãos aceitaram o fenômeno calmamente. 1978, Kaikoura, Nova Zelândia. Um dos maiores mistérios neozelandeses e um dos mais bem documentados casos ufológicos do mundo são os avistamentos de Kaikoura em 1978. O caso foi confirmado através de registro de radar e também filmado por uma equipe de TV australiana a bordo de um avião no dia 31 de dezembro daquele ano.
A bordo do avião durante o voo para o sul estava o capitão William Startup, com mais de 23 anos de experiência como piloto e 14 mil horas de voo, e o copiloto Robert Gardner, com 7 mil horas de voo, além do repórter de TV Kent Fogarty, o câmera David Crockett e sua esposa, e o técnico de som Nigare Crockett. Durante o voo para o norte, Nigare foi substituído pelo repórter Dennis Grant, natural da cidade de Churchill, Chris Churchill. A equipe de TV tinha embarcado no avião devido à série de avistamentos sem registrar e registro no radar. Esses avistamentos começaram no dia 21 de dezembro, quando a tripulação do avião de carga da empresa SAF AER observou estranhos objetos luminosos ao redor de sua aeronave. As luzes, que tinham o tamanho de uma casa, o seguiu por vários minutos. Depois eles apareceram e reapareceram novamente. Esses objetos foram detectados pelos radares do controle de tráfego aéreo em Wellington e da aeronave, além de centenas de pessoas em solo. Moradores da área de Cape Campbell também viram luz no céu, descrito como sendo helicópteros usando holofotes muito potentes para iluminar o chão. O centro de controle de tráfego aéreo de Wellington detectou três alvos que movimentavam-se a mais de 400 km por hora e tinham o tamanho de um avião Boeing. Aqueles objetos não poderiam ser aviões, pois eles paravam bruscamente, assim ficar por alguns segundos para depois acelerar novamente, disse um dos controladores. Esses e outros relatos chamaram a atenção de uma rede de TV de Melbourne, que decidiu reconstituir os avistamentos para exibir uma reportagem especial fim de ano. No dia 30 de dezembro, às 23h50, o avião Argos com a equipe de TV cruzou o Estreito de Cook com excelentes condições climáticas e visibilidade perfeita. O céu estava tão limpo que eles conseguiram ver as luzes na cidade de Christchurch, que ficava a 240 km de onde estavam. O relato a seguir é exatamente o que ocorreu quando eles avistaram os objetos. 0 hora e 5 minutos, os pilotos notaram luzes próximas à costa de Kaikoura. Essas luzes projetaram raios de luz para baixo e depois desapareceram. Segundo os pilotos, eram vários objetos luminosos que estavam entre a cidade de Kaikoura e o avião. 0 hora e 12 minutos, o controle de tráfego aéreo de Wellington confirmou a presença dos objetos em seus radares. Na verdade, eles estavam aparecendo e desaparecendo há mais de 40 minutos. Naquela noite, estavam trabalhando Guilfrey Couser e Brian Chalmers. Naquele momento, uma aeronave pousou em Wellington, deixando o Argos como o único avião no céu naquela região. Pouco tempo depois, o controle de tráfego afirmou ter detectado outro alvo à posição às 3 horas do avião, mas ninguém a bordo viu nada. O alvo tinha sumido do radar. 0 hora e 15 minutos. O câmera da equipe de TV, a cabine do avião, viu os objetos. 0 hora e 16 minutos. O controle de tráfego avisou sobre a presença de um objeto na posição 12 horas do avião, a 18 km de distância. A tripulação confirmou que tinha contato visual do objeto. Era branca, mas não muito brilhante, e não mudava de cor, piscava para mim parecer como as luzes de carro de um avião. Eu não sei quanto tempo nós a vimos, mas não foi muito. Não tive tempo para estimar a sua altitude, disse o comandante Startup. A luz desapareceu, mas o controle de tráfego disse que tinha detectado outro sinal bem forte no radar. Mas na posição 11 horas, a 3 km de distância, os pilotos não viram nada, pois o controle de tráfego disse que havia outro alvo às 9 horas, a 4 km. Mais uma vez, eles não observaram nada. Minutos depois, o controle informou sobre outro alvo às 10 horas e a 20 km de distância. O capitão Startup pediu permissão para dar uma volta para investigar os alvos. O controle de tráfego autorizou, mas alertou que surgiu um outro alvo do lado esquerdo do avião, a menos de 1 km desse, mas este logo desapareceu. Embora as testemunhas a bordo do avião ainda conseguissem ver luz próxima a Kaikoura, eles não viam os alvos relatados por Wellington. O capitão Startup começou a fazer a curva com o avião quando a torre do controle avisou. Lembra do alvo que estava aí do lado de vocês? Perguntou. Ele voltou, está na posição a 5 horas de vocês, parado. Mais uma vez a tripulação não viu nada. Couser já tinha detectado o aparecimento e desaparecimento das luzes próximas a Kaikoura, vistas pela tripulação do avião, quando disse: Capitão, tem agora um alvo bem forte ao seu lado. Pode ser na sua esquerda ou direita, porque ele se duplicou. 0 hora e 27 minutos. Com o Argos voltando para sua rota original, com destino à base de Wellington, Couser informou a presença de outro alvo às 12 horas, distante 4 km deles. Desta vez, Startup exclamou: Nós detectamos, é uma luz que pisca. Segundo Startup, ele tinha visto um par de luzes azul e branco, muito brilhantes, piscavam com intervalos regulares, pareciam as luzes de um 737. 0 hora e 28 minutos. O Argos estava voltando para Christchurch,
quando o controle de tráfego informou que todos os alvos estavam agora a 20 km atrás deles. 0 hora e 29 minutos, o centro de controle avisa sobre o novo sinal do radar. 0 hora e 31 minutos, o controle de tráfego diz que há um ponto forte ao lado do avião que se duplicou na tela do radar. Ficando cada vez mais preocupado, o copiloto Robert Guardi olhou para a direita e viu a luz. Ela se parecia com as luzes de navegação de um pequeno avião quando passa pela sua direita, comparada com os que vimos sobre Caipora. Essa era muito maior, parecia piscar em intervalos regulares, mas não como um flash, e sim brilhar nas pontas. Quando a luz fazia isso, eu conseguia distinguir as suas cores, um pouco verde e um pouco vermelho. Neste momento, a equipe de TV se colocou em uma das janelas do avião e começou a filmar para ter uma melhor visão. As luzes do Argos foram desligadas. As imagens são até hoje uma das mais espetaculares evidências da presença de objetos voadores não identificados, controlados em nosso planeta. As manobras realizadas pelo objeto foram registradas pela câmera de David Crockett, que diz: era algo incrível, ele fazia movimentos muito rápidos que deixavam um rastro de luz. Seu formato lembrava um chapéu com abas. Em um segundo ele acendia num ponto, depois apagava e surgia em outro. Quando ficou parado, conseguimos filmar com mais nitidez. As cores da luz pareciam estar vivas dentro dela. Pareciam se mexer. Jamais esquecerei esse episódio. Algumas horas depois do início da aventura, o avião pousou em Christchurch. Nenhum militar veio falar com os pilotos ou com a equipe de TV, que apresentou a imagem na TV em horário nobre, no especial de fim de ano da Nova Zelândia. 1960, Córdoba, Argentina. Esse avistamento é um dos mais bem investigados da Argentina, apesar de ter tido apenas uma testemunha. Mas não é uma testemunha qualquer, se tratou de um oficial de alta patente da Força Aérea Argentina, FAA, que conseguiu obter uma fotografia incrível para provar a sua experiência. O caso só ganhou publicidade em 1977. A testemunha foi Hugo F. Niotti, capitão da Força Aérea Argentina, lotado à época na Escola de Força Aérea para Suboficiais, localizado na cidade de Córdoba. Ao contrário de que muitos poderiam pensar, seu envolvimento nesse caso não afetou a sua carreira militar, tanto que chegou a ser vice-comodoro, uma posição de destaque na Força Aérea Argentina. O incidente ocorreu no dia 3 de junho de 1960, quando Niotti estava dirigindo de Iucanto em direção a Córdoba. O tempo estava fechado, como era de se esperar naquela área durante o inverno. O teto estava muito baixo e a estrada escorregadia. Por volta às 16h30, ele estava próximo à Vila General Belgrano, a cerca de 70 km de Córdoba. Tinha acabado de fazer uma curva quando observou um estranho objeto parando sobre o solo junto à estrada. Impressionado com aquela visão, ele parou o carro. Pegou sua câmera que estava no banco do passageiro e tirou uma foto do objeto que começava a se mover lentamente. Quando estava rodando o filme para uma segunda fotografia, o urso acelerou e desapareceu nas nuvens. O evento não durou mais do que 40 segundos e desenvolveu-se no mais puro silêncio. Inclusive, esse estranho silêncio alinhado ao mau tempo e a aparição repentina da nave deu ao capitão Niotti uma sensação de irrealidade que o confundiu. Com essa impressão, voltou ao volante do carro e prosseguiu até Córdoba, onde revelou o filme. Niotti descreveu da seguinte forma o seu avistamento. O objeto tinha uma forma de cone com uma altura entre 7 e 8 metros, a uma base com diâmetro de 3 a 4 metros, com seu eixo quase paralelo ao solo e virado para mim. Ele estava no máximo 100 metros de mim, movia-se lentamente na direção do sul. O objeto girava muito lentamente, então acelerou a mais de 300 km por hora em apenas 4 segundos. Desapareceu entre as nuvens baixas. A sua súbita aceleração sem nenhum barulho é inexplicável para mim. Ainda segundo o militar, sua cor era uniformemente cinza escura e sua superfície totalmente lisa, sem nenhuma junta ou parafusos aparentes, mas tendo um aspecto metálico. Como um oficial da Força Aérea Argentina, Niotti estava naturalmente relutante em divulgar sua experiência e por isso só a compartilhou com poucos amigos, que o encorajaram a enviar os negativos e cópias para a Revista Nacional de Aeronáutica e, por sua vez, enviar as evidências para o Serviço de Informações da Aeronáutica, um serviço técnico disponível para a Força Aérea. O Serviço de Informação da Aeronáutica deu credibilidade à foto e o avistamento foi publicado pela Revista Nacional da Aeronáutica Argentina, em sua edição de novembro de 1960. A Força Aérea Argentina jamais publicou os resultados de sua investigação.
Nos anos que se seguiram, a foto foi analisada por vários especialistas, inclusive céticos, mas ninguém conseguiu comprovar qualquer tipo de fraude. Existem dois interessantes detalhes na foto que devem ser enfatizados. Quando o Capitão Niotti viu o objeto, a sua percepção foi a de uma cor uniforme, só que mais tarde se surpreendeu após revelar o filme, que na imagem da fotografia a base do cone era totalmente preta, sem nenhuma gradação de cor. O resto do objeto parece ter uma cor mais clara, ao ponto que algumas vezes foi difícil conseguir cópias mostrando esse detalhe, devido ao grande contraste entre a base e o céu do fundo. As extremidades da base do negativo original parecem afiados e bem definidos, até mesmo mais definidos do que outros elementos que apareceram na foto. Parece que a base do cone não refletia a luz solar. Outro detalhe estranho da foto é a presença de um cavalo com a cabeça virada, como se o UFO tivesse chamado a sua atenção. Qualquer pessoa com algum conhecimento rural sabe que os cavalos que pastam próximo às rodovias ficam totalmente indiferentes ao movimento de veículos e pessoas. Neste caso, parece que o animal olha diretamente para o objeto que está entre a estrada e ele. A presença do cavalo também auxilia na estimativa de tamanhos e distâncias. Os investigadores argentinos utilizaram uma técnica de fotogrametria, usando o negativo original, e verificaram que o cavalo estava a 80 metros da estrada, o que indica que o UFO estava a não mais do que 50 metros de Niotti. Por isso, a surpresa de não ter escutado som algum quando o UFO disparou. Chegou também à conclusão de que o cone media 7 metros de altura e sua base 6 metros de diâmetro, e que estava a 17 metros do solo. O capitão Niotti ficou estarrecido quando viu a cópia de sua foto e viu um cavalo na imagem, pois ele não tinha visto o animal durante o incidente. Isso deixa claro que toda a concentração estava voltada para aquele objeto e em tirar a foto. E em contraponto, sua desorientação após o avistamento, que continuou quando voltou ao carro e retornou à sua viagem. A investigação do caso até hoje permanece em sigilo nos arquivos do governo argentino. 1965. Vaucluse Beach, Sydney, Austrália. Vaucluse Beach, um subúrbio de Sydney, pode ser considerado local de um... contato imediato de grau estranho. No dia 19 de junho de 1965, Dennis Crow teve provavelmente o evento mais incomum em toda sua vida. Um pouco depois das 17 horas, Crow estava passeando na praia, que não era muito longe da sua casa. O mar estava agitado com muito vento e chuvas rápidas. Ele aproveitou uma brecha nesse mau tempo para caminhar. À distância, ele começou a ver um brilho, e quanto mais se aproximava, mais conseguia distinguir o que era aquilo. Para sua surpresa, era um objeto de esporte que descansava na areia sobre seus tripés. Crow estimou que o diâmetro do objeto alcançava 6 metros. O UFO emitiu um brilho azul esverdeado ao seu redor, enquanto sua superfície era cinza opaco. No alto havia um domo transparente. O único som que ele ouvia era um latido de alguns cachorros que também estavam vendo o UFO. Quando o Crow chegou a pouco mais de 20 metros do UFO, este começou a subir. Agora sim, ele estava ouvindo um som como de um balão de ar quente sendo enchido. O disco rapidamente desapareceu no ar, deixando os cachorros em silêncio. E Crow, como a única pessoa a testemunhar tamanho acontecimento, Crow deu seu relato para a polícia. Em uns 30 minutos, um geólogo veio para inspecionar o local do pouso. Ele declarou que algum tipo de objeto tinha pousado ali. Todas as plantas na área do pouso estavam mortas. O avistamento ganhou ainda mais publicidade quando a Real Força Aérea da Austrália resolveu se pronunciar e ofereceu a explicação para o evento. Eles disseram que pode ter sido um tornado. Crow rejeitou categoricamente essa teoria. Por falta de mais informações, nenhuma outra pesquisa foi feita sobre o caso. Crow permanece relatando a mesma história. O objeto que pousou em Van Claus Beach continua sem uma explicação. 1969, Oceano Pacífico, em águas chilenas. Pouco depois da meia-noite, já no dia 24 de outubro de 1969, um navio destroyer chileno que navegava há uma semana após ficar parado no porto de Talcahuano para o reparo de uma das hélices estava navegando a 20 nós em águas calmas. 8 minutos depois dessa viagem seria tudo menos calma. A 0 hora e 43 minutos, o oficial de radar relatou um contato aéreo distante. Um minuto depois, o contato estava a 600 km. Devido a essa rápida aproximação, o militar pensou que seu equipamento estava com defeito.
No minuto seguinte, o contato estava a 240 km, vindo ao norte de sua posição. Entretanto, o operador e oficial que estava em serviço naquela noite acharam que aquilo só poderia ser um avião. Mas a 342 km por hora, pergunta. O oficial responsável avisou ao comandante do navio, que mandou que ficasse de olho no objeto. Por volta da 0 hora e 47 minutos, o alvo estava a somente 19 km de distância. De repente, o objeto transformou-se em 6 pontos na tela do radar. O comandante foi alertado no mesmo momento em que os objetos ficaram visíveis. Tanto as testemunhas do Dick quanto o radar flagraram 6 objetos aproximando-se do navio. O comandante foi à torre de comando para ver o que estava acontecendo. A visão era algo fora do comum. Um grande objeto e 6 menores, cada vez mais perto, a grande velocidade. O maior objeto parecia uma caixa com semicírculos na sua lateral. Ele tinha uma luz muito brilhante. Acho que era feito de metal, confidenciou um dos militares que estava no navio. Ele era maior do que o navio, que tem 110 metros de comprimento. Acho que o objeto tinha o dobro do tamanho do destroyer. Os 5 UFOs menores tinham um formato oval. Eles mediam 2 metros de comprimento por 1,80 m de largura e tinham uma cor azulada. A pouco mais de 2 km do destroyer, os objetos menores saíram do lado da nave-mãe. 3 foram em direção ao porto e 2 ficaram em frente à proa do navio. Os 2 UFOs pareciam brincar de ir para frente e trás entre o nosso navio e o objeto maior. Este não mudou de direção. Se estivesse nas águas, teríamos colidido. Um som de zumbido foi ouvido quando o UFO gigante ficou a poucos 270 metros da embarcação chilena. Foi nesse momento que o navio ficou sem energia. Por alguns segundos, enquanto o enorme UFO passava sobre o navio, todos os instrumentos a bordo pararam de funcionar. Ao chegar na torre, o comandante exclamou: "Que diabos foi isso?", perguntou. Mas permaneceu calmo, como se já tivesse tido esse tipo de experiência. A luz era tão forte que iluminou todo o navio. Você via o mar como se fosse dia. Via a proa do navio, as torres, tudo. Todos que estavam na torre de comando ouviram o som emitido pelo UFO. As luzes brilhantes debaixo do UFO principal pareciam se mover para frente e para trás. Dentro da caixa, na sua lateral, piscavam luzes verdes e turquesa que pareciam entrar na cabeça das testemunhas. Quando ele estava a 321 km do navio, a energia foi restabelecida. O curioso é que nenhum dos objetos menores aproximou-se da embarcação, embora a tenha escoltado lateralmente. O maior objeto continuou junto ao destroyer por mais 300 km até, juntamente com os menores, desaparecer. Segundo um dos tripulantes, foi como se alguém tivesse aberto uma porta enorme Então, quando ela se fechou, tudo ficou escuro novamente. A única coisa que ficou para trás foram pequenos pedaços de papel metálico. O avistamento durou pelo menos 8 minutos. 3 militares detectaram os UFOs no radar do navio. 5 pessoas viram pessoalmente os objetos. O capitão mandou que todos guardassem segredos sobre o que tinha testemunhado. Deu-se então o início do acobertamento. O oficial de plantão, o segundo na hierarquia daquele navio, escreveu sobre os UFOs várias vezes no livro de bordo e foi dormir. Quando acordou, foi verificar o logbook e, para sua surpresa, não havia menção dos fatos da noite anterior. Esse oficial era canhoto, mas devido a um acidente só estava conseguindo escrever com a mão direita. Para que a sua letra ficasse o mínimo legível possível, ele escrevia com força, quase rasgando o papel. Qual não foi a sua surpresa quando, ao ver que a letra que estava lá, o que ele tinha escrito não era a sua caligrafia. Alguém havia tentado forjar o que ele tinha escrito. Às 6h45, o destroyer atracou no porto de Valparaíso. Após o café da manhã, o oficial foi chamado pelo capitão do navio. Lá chegando, viu que mais 2 oficiais da Marinha Chilena, além de 4 norte-americanos em trajes civis, que disseram representantes da Marinha na Embaixada dos Estados Unidos, o aguardavam. As 6 testemunhas foram levadas para a área do navio onde ficavam os torpedos e depois conduzidos um por um a uma sala onde foram interrogados. De acordo com esse oficial, quando ele começou a relatar o que tinha visto, foi abruptamente interrompido. "Não, você não viu aquilo", mas disse que tinha visto, e os homens começaram a ficar irritados. "Não, você não viu isso, você não viu nada, você não sabe de nada", disseram. Já contrariado com a situação, ele perguntou ao oficial, com maior patente, que estava na sala, se eles estavam sendo presos.
Não, vocês não estão sendo presos. E quando quiseram saber o porquê aqueles americanos estavam lá, recebeu como resposta: você está sob ordens. Essas pessoas estão aqui para te colocar de volta nos trilhos. Por 2 dias eles foram interrogados por esses homens e lembrados que eles não tinham visto nada. O caso só foi revelado com o sigilo da identificação do oficial anos mais tarde. Civilizações do espaço, eles estão no planeta Terra.